Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Né? Estamos aqui novamente, né, para darmos aqui, né, continuidade aos nossos conteúdos, tá? Das nossas videoaulas. E hoje a nossa videoaula é de geografia, tá? E olha, gente, aqui em geografia, né, nós, como temos assim, né, os conteúdos não são bastante longos, né, então nós vamos estar, né, voltando novamente aos conteúdos, até porque tem alunos que estão com muita dificuldade, né, não conseguiram por algum motivo, né, acompanhar aquela aula, né, então olha que legal, nós vamos poder estar voltando e falar novamente, né, desse conteúdo, né, porque nós repetimos, né, várias vezes, quantas vezes for preciso, né, para que o aluno consiga assimilar direito aquele conteúdo, né, para que ele não se prejudique, né, não fique com tarefinha atrasada, né, e você que já fez seus exercícios, ó, parabéns, nota 10 para você, né, que você está conseguindo acompanhar, né, mas já que você, né, for acompanhar novamente esta aula conosco, né, vai servir para que você enriqueça, né, o seu conhecimento, né, você já vai conseguir responder com mais clareza, né, as respostas, né, vai abranger mais aí a sua leitura, né, você só tem como crescer, né, no seu conhecimento, né, no seu conteúdo, tá? Então, nós vamos ficar aqui na página 270 do livro de geografia, Trabalhe por toda parte, tá? Trabalhe por toda parte, ok? Então, peguem seus livrinhos aí, abram na página 270, tá? E vamos começar, tá? A maioria dos produtos que consumimos em nosso dia a dia é resultado do trabalho de diferentes pessoas. Isso é verdade, gente, né? Às vezes, um produto chegar na nossa casa, ela já passou por várias e várias pessoas, por vários e vários trabalhadores, né? Até que ele é colhido, o feijão que ele é colhido lá, né? Que é feita a colheita dele, né, a plantação, né, o agricultor ali prepara a terra, planta, né, depois vai colher, depois vai transportar, e lá vem o caminhoneiro, né, que transporta aquele material que vai lá para as fábricas, né, que é colocado, armazenado em embalagens, né, e até ele chegar na sua casa, ele passa por um longo processo. E pela mão daqui de várias pessoas, diferentes, né, trabalhadores. Então, gente, o trabalho, ele é toda atividade realizada pelas pessoas com a finalidade de suprir uma necessidade. Muitas pessoas que tem, nós temos aqui, né, um comentário, vamos ler aqui, olha, muitas pessoas se sentem felizes ao trabalhar, pois gostam das tarefas que realizam, né? Realmente, gente, vocês, né, são crianças, né? Tem uns que já têm aquele pensamento, já nascem com aquele dom do que vai ser, mas tem uns que realmente, né, vão adquirindo assim com o passar do tempo, né? O que ela vai gostar de realizar lá no futuro, né? E essas pessoas, né, que nascem com esse dom, elas gostam de trabalhar aquilo, fazem aquilo porque gostam, né? Ah, mas troque de profissão, porque naquela profissão ali você vai receber mais, mas ela não vai ser feliz, gente, porque a gente só vai ser feliz fazendo aquilo que a gente realmente gosta. Porque se você vai fazer uma coisa, fazer um trabalho que você não gosta, não está satisfeito, com certeza o seu trabalho não vai render,
né? Você não vai fazer um bom trabalho porque você está ali financeiramente, né? Não porque realmente você gosta, né? Então, que bom quando a gente consegue, né, unir o útil ao agradável, né? Trabalhar, receber, né, aquilo para suprir a necessidade e fazendo aquilo que você gosta, né? Então, muito bem. Continuando a nossa leitura aqui, gente, tá? No lugar onde moramos, necessitamos do trabalho de muitas pessoas. Veja seguir alguns exemplos de trabalhos necessários no dia a dia. Aqui nós temos o exemplo de um supermercado. Ao fazermos compras no mercado, precisamos do trabalho de muitas pessoas, né? Entre eles, o operador de caixa. Né, temos ali no supermercado, tem várias pessoas trabalhando, né? Tem a pessoa ali fazendo a limpeza, tem aqui o operador de caixa, como citou o livro, tem a pessoa que está lá no açougue cortando ali as carnes, né, para vender, tem a pessoa que fica na padaria, o atendente, então inúmeras pessoas, tá? Para, aqui nós temos outro exemplo aqui, olha. Para trocar ou consertar o pneu do carro, precisamos do trabalho de um borracheiro, né? Então, ali, se você, né, precisa ali de consertar o pneu do seu carro, quem que você vai procurar? Um borracheiro. E olha aí como as profissões, gente, elas são muito importantes, né? Cada um para atender a sua área. Por exemplo, se não existisse o borracheiro, quem queria, né, fazer ali a manutenção do seu carro, né? Se não existisse a pessoa para atender ali no caixa, quem queria atender você, né? Se não existisse os professores, quem iria dar as aulas? Se não existisse os médicos, né? E etc. De outros e outros, né, profissionais que tem aí. Então, cada profissão, gente, é muito importante. Ok? Nós temos uma perguntinha aqui embaixo. Cite para os colegas outros exemplos de trabalhos que você considera necessário para o seu dia a dia. Outros exemplos de trabalho que você considera necessário para o seu dia a dia, né? Bom, no caso de vocês, né, no seu dia a dia, né, acho que o trabalho dos professores, né, que estão ali dia a dia com vocês em sala de aula, os trabalhadores, a diretora, né, pedagoga, né? Muito bem. É importante reconhecer o valor que o trabalho tem na vida de todas as pessoas, tá? Então, é muito importante nós reconhecermos o valor de todos esses trabalhos. Cada um ali na sua área de suma importância. Muito bem, vamos passar aqui para a página 271, tá? Trabalho e remuneração, né? Vai mexer ali com dinheiro. Pelo trabalho que realizam em geral, as pessoas recebem uma remuneração. Assim, podem adquirir o que necessitam, como alimentos, roupa, né, pagar o seu aluguel, né, ou adquirir uma moradia. Também podem contratar serviços oferecidos por outros profissionais, como sapateiros, dentistas, costureiros, tá? Então, através desse trabalho que as pessoas realizam, elas recebem essa remuneração, né, que nós chamamos de salário. Tá? A maioria das pessoas trabalham em troca de uma remuneração em dinheiro. Grande parte dos trabalhadores, como os operários, recebe um salário mensal em troca do seu trabalho, né? Então, ali ele trabalha ali durante um mês, né? E quando o fim daquele mês, né, ele recebe o seu salário. Tá? Né? Nós chamamos de salário mensal, ou seja, ele é pago por mês, tá? Alguns profissionais recebem pagamento por seu trabalho de acordo com o período de tempo, né, em que realizam suas tarefas.
Por exemplo, a babá, né, ela pode receber por hora trabalhada, né? Diferente aqui dos operários que recebem aqui mensalmente, né? Trabalha o mês todinho, aí quando acaba aquele mês é que ele vai receber. No caso aqui da babá, né? Ela vai trabalhar aqui por receber por hora trabalhada, né? Horas trabalhadas, quantas horas ela trabalhou ali que ela vai receber, tá? Vamos virar para a página 272. Página 272, aqui, ó. O trabalho voluntário. Nem todo trabalho é recompensado por uma quantia em dinheiro. Nem todo trabalho, gente. É o caso do trabalho voluntário, tá? Uma pessoa que realiza trabalho voluntário dedica uma parte do seu tempo às atividades que podem ajudar outras pessoas, né? Sem pedir nada em troca, né? Olha ali que exemplo, né? Essas pessoas que fazem trabalho voluntário, que ajudam outras pessoas e não vão receber nada por isso, tá, gente? A recompensa, ela vem por meio da satisfação, né, que a pessoa tem em fazer aquele trabalho, ela se sente satisfeita, né, de estar ali. Aquilo para ela é uma recompensa, está ajudando a pessoa, está ajudando o seu próximo, né, oferecendo ali um apoio, uma ajuda, né, através do seu trabalho. Então é isso que eles têm como recompensa, essa satisfação, essa gratidão, né, de poder estar ajudando os outros, tá? Então essa é a remuneração que eles têm através do trabalho voluntário, tá? Esse tipo de trabalho, ele pode ser feito junto às comunidades carentes, tá? Também escolas, hospitais, casas de repouso e outros lugares. Olha aqui, nós temos aqui um exemplo, né? Uma figura de pessoas realizando aqui um trabalho voluntário. Olha como eles estão aqui fazendo a limpeza. Olha como eles estão caracterizados, né, com, né, com uma farda, né, eles devem ser aqui de uma ONG não governamental, né, que realizam, eles realizam diversos trabalhos voluntários, né, utilizando limpezas e organização de escolas. Olha só, eles vão lá, ajudam, né, limpa ali a parte da biblioteca, né, que dá bastante trabalho para organizar livro por livro, né, aí eles vão lá, dão uma força, né, um trabalho voluntário, né, um trabalho maravilhoso, a pessoa se sente satisfeita em fazer esses trabalhos, né, porque eles estão ajudando, isso faz um bem enorme, gente, né, quando você se sentir que você, né, ali não ajuda ninguém, né, não faz coisa para ninguém, falta para ninguém, vai e veja um trabalho voluntário realizado por essas pessoas que estão ali ajudando o próximo, né? Que bonito, viu, gente? Então, nós temos aqui uma perguntinha aqui embaixo, ó. Você conhece algum tipo de trabalho voluntário? Se sua resposta for afirmativa, né, conte aos seus colegas, né? Porque é um trabalho muito importante. Se você conhece algum trabalho, né, voluntário, não deixe de agradecer, né, e dizer que esse trabalho é muito importante, tá, gente? Vamos virar aqui para a página 273. Nessa página aqui, nós vamos falar de um caso muito sério, que é o trabalho infantil, tá? Olha só, vamos ler aqui, nós temos um pequeno texto, diz assim:
Juliana viu em um noticiário que em 2017 no Brasil, cerca de 2,5 milhões de crianças não frequentavam a escola. Muitas delas precisam trabalhar e por isso não podem estudar ou brincar. Olha aí, gente. Então agradeça a Deus. Né? Agradeça ao seu papai, à sua mamãe, que tem condições de estar colocando você em uma escola, né? Que você está em uma sala de aula, estudando, tendo oportunidade. Dão valor aos estudos de vocês. Olha como tem crianças aí que querem estar na sala de aula e não podem, gente, né? Tem que estar trabalhando, né? Isso ela viu aqui em um noticiário publicado em 2017 no Brasil, tá? Vamos continuar. O trabalho infantil é proibido no Brasil e combatido em todo o mundo. Ainda assim, há crianças que precisam trabalhar para receber dinheiro e ajudar no sustento das suas famílias. Né? Poxa, que triste isso, né, gente? Sendo exploradas tanto nas cidades quanto nas áreas rurais, tá? Nesse tipo de exploração, muitas crianças trabalham por várias horas seguidas, às vezes realizando tarefas forçadas e inadequadas para a idade delas. Como é o caso do trabalho nas carvoarias clandestinas, nas lavouras ou nas ruas das cidades vendendo algum tipo de produto. Né, gente? Nós realmente, né, temos que combater mesmo, né, contra o trabalho infantil, gente. Né? É muito triste, a gente pensa que essas coisas não existem, mas existe, gente. Né? Um dia saindo daqui do trabalho, eu fui, estava no Terminal 3, né? E tinha uma mocinha assim, vendendo, né, as coisas, vendendo. Eu não sei o que ela estava vendendo, se não me engano, era pipoca numa bacia, carregando a bacia assim para vender. Né? Então, nós temos que combater realmente contra o trabalho infantil. Tá, gente? Vocês têm tarefa. Procure, quem não já fez a tarefa, ótimo, tá? Quem ainda não fez, faça. E quem já fez pode estar fazendo também a tarefa da página lá do final do livro, a página 300, tá? Para enriquecer aí o seu, né, o seu conhecimento. Tá? Essas tarefinhas ela abrange todos aqui os conteúdos que nós já estudamos. Não é necessariamente desta aula aqui, mas nós já demos e você já pode estar realizando. Eu vou passar somente uma página, tá? Nós vamos fazendo ela aos pouquinhos, tá? Muito bem, meus amores. Até a nossa próxima aula de geografia. Um beijo no coração de vocês. Tá? Realizem essas atividades, tá bom? Que já foram estudadas, tá bom? Então, tchau, tchau para vocês, tá, gente?